Delegacia Regional de Polícia, você acompanha a movimentação aqui neste momento. Olha, um homem que estaria lá bebendo e nessa bebedeira acabou, segundo informações da polícia, agredindo sua mãe ali no bairro Presídio, né? A equipe do Esquadrão Águia esteve no local e nesse momento está realizando aqui a apresentação deste homem. Você vê aqui ele descendo aqui da viatura, bastante alcoolizado, né? Que acabou aí nessa confusão danada lá no bairro Presídio. A polícia teve que intervir. As informações é que até a porta da casa veio abaixo, meu amigo. É confusão demais e muita bebida na cabeça. O cidadão está conduzido ali, está algemado. Derrubou a porta da mãe dele e estava agredindo a mesma. Própria mãe, né? Própria mãe. Ela fala o que para a guarnição? Segundo ele, está muito daí. A bebida alcoólica, drogas, coisa assim. E problemas pessoais também. Ali a porta no chão ali. A situação aí, foi. Meu filho quebrou minha porta. É o seu filho, é? É. Por que foi que ele quebrou sua porta, mulher? Porque ele tá com demônio. Com demônio, o né? Zé Pilinto. Meu, não fala isso não, senhora, tá repreendido. Fala isso com seu filho, não. Tá com demônio. Com demônio, né? Mas por qual motivo assim? É quando ele bebe, ele fica agressivo. Agressivo demais, né? Uhum. Há quanto tempo aí vem essas agressões? Rapaz, ele parou um dia. Desde o ano, ele passou 3 anos sem beber. Aí sem depois beber. Que ele largou a mulher dele. Depois da separação. Foi. Aí eu mandei fazer remédio pra ele. Aí acho que o remédio não resolveu, não. E aí a cachaça? Cachaça, droga. Ele usa droga, ele? Usa. Ah, como é o nome dele? Francisco Mar. A senhora mesmo que chamou a polícia? Foi. Situação triste, né? A própria mãe chamar a polícia, né? Pois é, ele queria me bater, me chamando de urubu aqui, me chamando de xingando, querendo bater no padrasto dele aqui, rapaz. Meu Deus. Eu tenho a filha dele bem aqui assim, ó. A mulher, botei ele pra fora de casa, eu tô cuidando dele, botei ele pra dentro de casa, mas o cara não quer andar com a vida. Tentou levar ele já na igreja pra sair, tirar esses negócios das costas Como dele? Como que ele não vai? Não vai não. Ele quer ir pro bar. Bar, bebê. Quando ele pega um dinheirinho, aí vai pro bar. Quando ele tá liso, fazendo bico. Bico, né? Bico de quê? Qual bico? É roçando, é forro. Como é o seu nome? Maria Lidinda da Silva Costa. A senhora tem quantos anos, dona Maria? Eu tenho 56 anos. Nessa luta. Tá sofrida nessa vida, então, né? Passo o dia todo trabalhando, quando eu chego, ainda conta essa baderna aqui dentro da minha casa. Quebrar a porta da senhora. Então, a Nina já roubou minha caixa, a Nina. Quem diabo é Nina? É uma pedrinha que morava com Marelinha na beira do presídio ali, ó. Ela viu a porta encostada, pegou minha caixa pulsa e pegou e roubou minha caixa. Nada, menina. Porque você tá muito agressivo. Sei, dona Maria, sei. Ele não tem pai, não. O pai dele sou eu sou o pai e a mãe. Vou correr pra onde diabo? Mas o que aconteceu lá, macho? O que aconteceu, rapaz? Não aconteceu nada. As informações, você tava lá, teria agredido sua mãe. Que negócio é esse, macho? Agora lá, se ela não tiver mais bêbada do que eu. Ah, vocês estavam bebendo junto, é? Não. Hã? Ah, não, né? Uma cachaçinha lá, de boa. Vai lá pra tu ver se ela... A polícia disse que aí o pessoal disse que tu tava agredindo ela. E aí, agrediu ou não agrediu? Rapaz, falar... Até... Mas você agrediu ela? Deus me... É minha mãe, meu parceiro. E o que aconteceu lá, amor? Vai lá pra você ver, logo. Ela tá mais doida do que eu, vai lá. Vocês estavam bebendo, vocês dois, né? Não, eu tava... Eu tô de... Por que, rapaz? Que ia falar que você tava agredindo ela? Fofoca dos vizinhos, foi quem não? É, foi. Aí a polícia foi lá e te pegou. Tá bom, tô sentado. Tá certo, tá aqui, ó. Como é teu nome? Eu tô com fome. É com fome, nunca comeu hoje. Só bebendo. Não é que tava bebendo, não, mas... Nem porque tava bebendo, não. Deixa pra lá. Mas é porque não fizeram a comida lá na casa, lá foi? Aí tu zangou? Eu não zanguei, eu vou zangar pra aqui. Tu tá de boa, né? Eu tô de boa. Tá de boa. Você não sabe, né? Não, só, com licença. Tá certo, tá aqui, ó. Sendo apresentado aqui na delegacia. Quer dizer teu nome? Não. Eu quero falar. Tem que ir atrás dos ladrões que tá roubando o povo aí, ó.